A pandemia foi uma surpresa, porque ninguém esperava que acontecesse algo assim. As notícias começaram de uma forma muito intensa, as pessoas começaram a ficar com muito medo. E na primeira semana eu já falei, bom, e agora, né? Bom dia! Bom dia, tudo bem? E aí, como passou o dia? Encarei a quarentena como uma coisa necessária. E como minha filha é médica, tudo que ela falava eu fazia, tudo que meus médicos falavam eu seguia. O Mário falava também para fazer, eu ia fazendo. E com isso foi assim, uma época, posso dizer que normal, não me causou problema nenhum. Não que eu tenha gostado de jeito nenhum, mas aprendi a viver de outra maneira. Pezinho lá embaixo, vai subir o cotovelo, concentrando bem nas costas e volta. Mas é importante o fortalecimento, porque você cria uma estabilidade da articulação. Quanto mais forte fica a musculatura, mais estável você fica. A Marjorie iniciou em 2002, há 18 anos atrás, através da filha dela. A filha dela é médica, pediatra, e foi quem cuidou do meu filho. Viu em mim um profissional que pudesse cuidar da mãe dela. Com muito cuidado, seguindo as orientações dos médicos, para não ultrapassar uma alta intensidade nos exercícios, mas para que ela realmente começasse a praticar os exercícios de uma forma leve e para moderada, para começar a melhorar a saúde dela. Mesmo quando eu chego cansada na aula, quando termina, eu sempre falo, começou uma pessoa, está saindo outra. Porque com a atividade física, até o cansaço vai embora. É um cansaço diferente. Você tem disposição o dia inteiro. A Marjorie, ela, por sorte, ela tem aulas de informática. Pedi para o professor me ensinar como usar, como trabalhar online, ele explicou e comecei a fazer todos os meus cursos. Então a gente fez um primeiro teste e praticamente saiu tudo que a gente queria. A gente conseguiu se interpretar muito bem, se entender muito bem, tanto na parte de passar informação como na parte do aluno receber a informação. O profissional de educação física tem esses ensinamentos também. É, como orientar o seu aluno, como você mostrar o exercício num ângulo adequado. Não adianta você demonstrar ou falar uma coisa que a pessoa não está conseguindo enxergar direito, nem ouvir direito, e isso acaba não interpretando. O Mário é um profissional excelente. Ele leva tudo que ele faz, ele leva a sério. Ele estuda muito, principalmente os idosos. Ele entra em contato com os médicos para saber os problemas que tem. A Marjorie hoje está com 79 anos, ou seja, nesses 20 anos ela não perdeu qualidade de vida. É, mora sozinha, ela consegue se levantar da cama sozinha, ela anda sozinha, ela vai no supermercado sozinha. E por questões físicas, ela tem condição ainda de manter todas essas atividades. Quando acaba a aula, o Mário pergunta, está cansada? Eu falei, estou disposta a mais uma hora ainda. Então, eu aconselho todo mundo, independente da idade, fazer uma atividade física.